Vinde, Senhor, vinde em meu auxílio, valei-me, Senhor, e salvai-me. Vinde, Senhor, vinde em meu auxílio, valei-me, Senhor, e salvai-me. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Sejam bem-vindos à nossa celebração. Sempre estando em frente do altar do Senhor, queremos primeiro agradecer, que a gratidão deveria sempre ser constante em nossa vida. Mas também, por que não, pedir a força, a graça de Deus para continuar essa vida, vida de conversão, mas vida sempre mais perto de Deus, no caminho a Deus. Pois aproveitando este encontro eucarístico com Deus, eucarístico, peçamos agora perdão por nossos pecados, nossas falhas e omissões. Confessemos os nossos pecados. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos, que eu pequei muitas vezes por pensamentos e palavras, atos e omissões. Por minha culpa, minha tão grande culpa, e peço à Virgem Maria, aos anjos e santos, e a vós, irmãos, que rogueis por mim a Deus nosso Senhor. Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Amém. Senhor, misericórdia. Senhor, misericórdia. Cristo, misericórdia. Infinita misericórdia, que nos ordenais a penitência do corpo para remédio do espírito, concedei que possamos evitar todo o pecado e cumprir fielmente as exigências da vossa lei. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. Leitura da profecia de Daniel. Senhor, Deus grande e terrível, sois fiel à aliança e à misericórdia para com os que vos amam e observam os vossos mandamentos. Nós pecamos, cometemos injustiças e iniquidades, fomos rebeldes,
afastando-nos dos vossos mandamentos e preceitos. Não escutámos os profetas, vossos servos, que em vosso nome falavam aos nossos reis, aos nossos chefes e antepassados, e a todo o povo da nação. Em vós, Senhor, está a justiça. Em nós recai a vergonha que sentimos no rosto, como sucede neste dia aos homens de Judá, aos habitantes de Jerusalém e a todo Israel, aos que estão perto e aos que estão longe, e a todos os países para onde os dispersastes, por causa das infidelidades que contra vós cometeram. Sobre nós, Senhor, recai a vergonha que sentimos no rosto, sobre os nossos reis, chefes e antepassados, porque pecamos contra vós. No Senhor, nosso Deus, está a misericórdia e o perdão, porque nos revoltamos contra Ele e não escutamos a voz do Senhor, nosso Deus, seguindo as leis que nos dava por meio dos profetas, seus servos. Palavra do Senhor. Não nos julgais, Senhor, pelos pecados que fizemos. Não nos julgais, Senhor. Não nos julgais, Senhor, pelos pecados que fizemos. Não nos julgais, Senhor. Não recordais, Senhor, contra nós as culpas dos nossos pais. Corra ao nosso encontro a vossa misericórdia, porque somos tão miseráveis. Não nos julgais, Senhor, pelos pecados que fizemos. Não nos julgais, Senhor. Ajudai-nos, ó Deus, nosso Salvador, para a glória do vosso nome. Salvai-nos e perdoai os nossos pecados, para a glória do vosso nome. Não nos julgais, Senhor, pelos pecados que fizemos. Não nos julgais, Senhor. Chega a vossa presença, Senhor, o gemido dos cativos. Pela omnipotência do vosso braço,
libertai os condenados à morte. Não nos julgais, Senhor, pelos pecados que fizemos. Não nos julgais, Senhor. E nós, vosso povo, ovelhas do vosso rebanho, louvar-vos-emos para sempre, e de geração em geração cantaremos a vossa glória. Não nos julgais, Senhor, pelos pecados que fizemos. Não nos julgais, Senhor. Louvor a vós, Rei da eterna glória, louvor a vós. Louvor a vós, Rei da eterna glória, louvor a vós. As vossas palavras, Senhor, são espírito e vida. Vós tendes palavras de vida eterna. Louvor a vós, Rei da eterna glória, louvor a vós. O Senhor esteja convosco. Evangelho de Nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São Lucas. Naquele tempo, disse Jesus aos seus discípulos: sede misericordiosos, como vosso Pai é misericordioso. Não julgueis e não sereis julgados. Não condeneis e não sereis condenados. Perdoai e sereis perdoados. Dai e dar-se-vos-á. Deitar-vos-ão no regaço uma boa medida, calcada, sacudida, a transbordar. A medida que usardes com os outros será usada também convosco. Palavra da salvação. Caros peregrinos, irmãs, irmãos, em Jesus Cristo, como é bonita a palavra do Evangelho de hoje, a palavra de Deus. Apesar que aparecem aqui umas palavras um pouco negativas, mas vamos imaginar o nosso mundo assim como o quer, como o quer Jesus Cristo. Primeiro, sede misericordiosos. A misericórdia é uma forma de amor. Amor misericordioso. Amor cheio de compaixão. Amor que quer satisfazer as falhas, as faltas
os sofrimentos. Perdoai-vos, porque também sereis perdoados. Aqui temos um grande problema, porque às vezes confundimos sentimentos com a nossa realidade, com vontade. Às vezes falamos que não podemos perdoar porque eu não posso esquecer isso que me fez ou fiz. Às vezes esquecer é difícil. É uma questão de nossa própria fisiologia. Se grava alguma coisa na nossa cabeça e isso não se apaga. Perdão é assim como o amor. Perdão é uma questão não de sentimentos, mas de vontade. Eu quero, eu te perdoo. Apesar que vai ficar alguma coisa para trás, por trás de cabeça, mas vivo assim como nada se tivesse acontecido. Ao contrário, eu te desejo bem, eu te quero que sejas melhor. Eu te perdoo porque sei que é pessoa boa, que sabe também amar e sabe também consertar os erros, as dificuldades. E aqui entra esse pedido de Jesus: não julgueis, para não ser julgados, disse Jesus Cristo, mas não julgueis, porque ninguém de nós sabe o que se passa no interior dessa pessoa. Exatamente, às vezes, confundindo essas emoções com a realidade. Não sabemos a história da pessoa, não sabemos suas experiências, não sabemos o que se passa no seu coração, na sua mente. Não sabemos. Por isso, não julguemos. Perdoemos. Ou julguemos melhor assim, como a justiça divina. E a justiça divina é o perdão. Dai e servos. E dar-se-vos-á. Ofereceis o que tem de bom. Compartem com outros, com as suas experiências, com a sua alegria, com a sua felicidade. Nós frequentemente gostamos de nos queixar, porque tenho problemas, tenho dificuldades. Sim, cada um de nós tem. Isso faz parte da vida, isso é nossa cruz que carregamos nas nossas costas. Mas por que não é melhor compartilhar também com nossas alegrias? Com o bem que temos dentro do coração. E temos muito, não tem pessoas que fossem más em toda totalidade. Cada uma, até um assassino, malfeitor, sabe amar e tem momentos de bondade. Vejamos em pessoas coisas boas. Vivamos as alegrias da vida. Vivamos, contemplemos o tempo. Por exemplo, hoje, dia tão bonito. Vejamos as pessoas que estão sentadas nos outros, não como inimigos ou como potenciais, não sei quem, pecadores. Olhamos como amigos, como aqueles que estão aqui conosco, juntando as nossas orações, criando isso que chamamos, às vezes, sinergia, quer dizer, conjunto de energia, todas essas orações, levando aos céus. Essa pessoa que está ao seu lado te ajuda a ti de conseguir as graças que precisa, porque em comunhão é força. Imaginamos assim nossas conversas entre os amigos, aí, onde se fala do outro,
bem. Ah, que inteligente, que fez bem, que é trabalhador, que tem suas atitudes são justas, são boas, proveitosas. Que é bonito, que é forte, que vale a pena tomar exemplo da sua vida, dos seus atos. Utopia? Não. Esse que é o reino de Deus, que Jesus Cristo quer para nós. Aqui nesta situação em que vivemos, ajudemo-nos. Às vezes também penso nessa ajuda num sentido um pouco de certo, perdone-me a expressão, de certo egoísmo religioso. Eu sou santo, eu preciso rezar, eu preciso chegar primeiro a Nossa Senhora e outras que se danem. Impura, deixa, não deixa lugar, e se faz o primeiro, escolhe o primeiro lugar. Não. No coração de Deus, no coração de Maria, tem lugar para todos. E se você vai rezar aqui na frente, aqui, ou se você vai rezar um pouquinho mais longe, deixando aqueles mais fracos na frente, não vai ser rejeitado. Vai ser escutado da mesma forma, ou até mais, com maior atenção, porque estás dando primeiro lugar a outros. Tem tantas coisas bonitas que podemos fazer. Tem tantas coisas pequeninas que parecem não ter importância, mas quando se juntam, quando cada um de nós, quando somos multidão, dessas pequenas coisas, dessas pequenas atitudes, desses pequenos atos de gentileza, de amor, se faz grandes obras. E isso, à medida que usares com os outros, será usada também convosco. Levemos isso para casa. À medida que usares com os outros, será usada também convosco. Irmãs e irmãos, imitemos a misericórdia de Deus Pai, sendo misericordiosos uns com os outros, e digamos de todo o coração: Deus de misericórdia, ouvi-nos. Ensinai os presbíteros a acolher aqueles fiéis que abandonaram a comunidade há muito tempo e agora regressam confessando os seus pecados. Oremos. Ensinai os responsáveis das nações a não construir códigos morais segundo os seus critérios, mas segundo os vossos mandamentos. Oremos. Deus de misericórdia, ouvimos. Ensinai os adultos, os adolescentes, os jovens, a não julgar para não serem julgados, a não condenar para não serem condenados. Oremos. Deus de misericórdia, ouvimos. Ensinai os doentes, ensinai os pobres, os doentes e os rejeitados a perdoar todo o mal que lhe fizeram e a ser misericordiosos como vós. Oremos. Ensinai a nós próprios, Deus eterno, a usar para com os outros a mesma medida
que vós usais para conosco, oremos. Deus de misericórdia. Senhor Deus de Israel e da Nova Aliança, ajudai-nos a não julgar nem condenar, mas a viver a misericórdia e o perdão. Por Cristo, nosso Senhor. Bendito sejais, Senhor Deus do Universo, pelo pão que recebemos de vossa bondade, fruto da terra e do trabalho do homem, que hoje vos apresentamos e para nós se vai tornar pão da vida. Pelo mistério dessa água e desse vinho, sejamos participantes da divinidade daquele que assumiu a nossa humanidade. Bendito sejais, Senhor Deus do Universo, pelo vinho que recebemos de vossa bondade, fruto da videira do trabalho do homem, que hoje vos apresentamos e para nós se vai tornar vinho da salvação. De coração contrito e humilhado, sejamos recebidos por vós, Senhor, e assim o nosso sacrifício seja agradável aos vossos olhos. Lavai-me, Senhor, da minha iniquidade, purificai do meu pecado. Orai, irmãos, para que o meu e o vosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Atendei, Senhor, as nossas súplicas e livrai das seduções terrenas aqueles a quem destes a graça de celebrar os mistérios celestes. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor, nosso Deus. É nosso dever, é nossa salvação. Senhor Pai Santo, Deus eterno e omnipotente, é verdadeiramente nosso dever e nossa salvação dar-vos graças sempre em toda a parte. Vós nos ensinais pela penitência quaresmal a manifestar-vos a nossa gratidão, a dominar os excessos da nossa inclinação para o mal e a dar alimento aos que têm fome, imitando a vossa divina bondade. Por isso, com todos os coros dos anjos, proclamamos a vossa glória, cantando numa só voz. Santo, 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 Senhor Deus do Universo, o céu e a terra proclamam a nossa glória. Bendito que vai em nome do Senhor, Hosana nas alturas, Hosana nas alturas.
Senhor, sois verdadeiramente santo, sois a fonte de toda a santidade. Santificai esses dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, de modo que se convertam para nós no corpo e sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Na hora em que ele se entregava para voluntariamente sofrer a morte, tomou o pão e, dando graças, partiu-o e deu a seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei. Isto é o meu corpo que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice e, dando graças, deu-o a seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, é o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte. Proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando agora, Senhor, o memorial da morte e ressurreição de vosso Filho, nós vos oferecemos o pão da vida e o cálice da salvação e vos damos graças porque nos admitistes a vossa presença para vos servir nestes santos mistérios. Humildemente vos suplicamos que, participando no corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Lembrai-vos, Senhor, da vossa Igreja dispersa por toda a terra e tornai-a perfeita na caridade, em comunhão com o Papa Francisco, o nosso Bispo António e todos aqueles que estão ao serviço do vosso povo. Lembrai-vos também dos nossos irmãos que adormeceram na esperança da ressurreição e de todos aqueles que na vossa misericórdia partiram deste mundo. Admiti-os na luz da vossa presença. Tende misericórdia de nós, Senhor, e dai-nos a graça de participar na vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus, São José, seu esposo, os bem-aventurados apóstolos e todos os santos que desde o princípio do mundo viveram na vossa amizade, para cantarmos os vossos louvores, por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Amém. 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 Fiéis aos ensinamentos do Salvador, ousamos dizer: Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todo o mal, Senhor, e dai ao mundo a paz em nossos dias, para que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. Senhor Jesus Cristo, que dissestes aos vossos apóstolos: Deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz.
não olheis aos nossos pecados, mas à fé da vossa Igreja, e dai-lhe a união e a paz, segundo a vossa vontade. Vós que sois Deus como Pai, na unidade do Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a determinação das autoridades da saúde e por determinação da Conferência dos Bispos de Portugal, perante a situação que estamos a viver em todo o mundo, motivada pelo coronavírus, pedimos que todos recebam a comunhão na mão, com a devida reverência. Due to the situation of the whole world, in facing caused by the coronavirus, we are asking everybody to receive with due reverence the Holy Communion in their own hands. Felizes os convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Senhor, não sou digno de que entreis minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. Apressai-vos em me libertar. Pedi e receberás, procurai e acharás. Batai, batai e abrir-se. Thank you.
Sede a rocha do meu refúgio e a fortaleza da minha salvação. Porque vós sois a minha força e o meu refúgio. Por amor do vosso nome, guiai-me e conduzi-me. Pedi e receberás, procurai e achareis, oremos. Concedei-nos, Senhor, que esta comunhão nos purifique do pecado e nos torne participantes da alegria celeste. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Faço agora a bênção dos objetos religiosos. I will now bless the religious objects. Bendito sejais, Senhor, fonte e origem de todas as bênçãos, que sempre promoveis a piedade sincera dos vossos fiéis. Por intercessão da bem-aventurada Virgem Maria e dos santos Francisco e Jacinta Marto, assisti benignamente aos vossos servos e fazei que, levando consigo estes símbolos de fé e piedade, se vão transformando a imagem do vosso Filho. Ele que Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Abençoe-vos, Deus Todo-Poderoso, Pai e Filho e Espírito Santo. Amém. E dê em paz e o Senhor vos acompanhe. Graças a Deus. Com doces palavras mandou-nos rezar a Virgem Maria para